Heron aí, ó. Marcando presença. Ó, a abóbora ali. Marcando presença. Achou o canal todo? Luciana. Olha o Serjão.
põe a bunda na janela. Papai Noel vai passar o saco. Ah, alô?
essa caranóia aí. Alô? Olha o microfone cheio das gases. Pro show, Didi? Tá da hora, não? Diga, vai ver, com certeza. Vou pegar um bata, você pegar um bata, você vira aí, tira aí, vira aí, aí, joga esse lá. Capotado no chão, dá pra filmar o garoto ali, ó. Porra, capotado, menino. E aí?
Sai, sai, para lá. Tira a menina. Eu não indo, ali, ó. Olha aí na cabeça. Ai, ai, Gi. Qual é, Malu? Massa mesmo? Beleza? Legal? O que tá mandando, Alex? Nada. Nada, tá de boberex mesmo? Pode crer. Ô, regaça as mangas aí, bicho. E aí? Overdose na parada. Aí. E aí? E aí, seu Jay? Você tá? Liga até. Vamos. E aí, Mariana? Legal. Legal, tá legal, só legal, tá bom, tá?
Essa eu vou até filmar. Não, isso é ruim. Eu não ia lá, Dejão. Eu quero é água. Eu quero é água. Não quero cerveja, não. Cerveja é ruim. É ruim, né? Oi, Ed. Por que o Sérgio não gosta de ser filmado? Conta aí pra mim. Diga aí pra mim. Oi. Pequena cerveja. Thank you.
Thank you.
demônios pra ele. Vamos quebrar, acabar de quebrar essa porra aí, falou? E a Calícola!
incentiva a galera. Né? Thank you.
Do show, velho. Ó, velho. Aí, moçada, o que você achou do show aí, velho? Olha ali quem tá ali também. Aí, sorriu pro outro. Você viu se o pessoal... Bozó aqui, agachado. Você viu se eu saio ali? Estão, desmontou tudo já, velho. Ó, Bozó. Você vai lá, se quiser comigo agora. Qual é? Que aí, velho. Aqui tá com catarro, velho. Let's go.
Thank you.
Eu queria dar os parabéns ao Cogumelo, que está fazendo 15 anos aí. Hoje é a festa de 15 anos. A Paty vai dançar a valsa com o João. Vai ser mó balada, força. O povo vai ficar muito louco. E é o seguinte, eu quero mandar um puta abraço para o Cogumelo, que é um lugar que está sempre dando força para o pessoal daqui que gosta de fazer zoeira e ouvir zoeira. Aí, João Paty, você sou do caralho. Valeu a força, valeu pra caralho. E claro, que a força aqui maior que dá pra nós aqui, pra vocês mesmos, é essa tambada aqui, ó. Tá falando mais que a loucura aqui, ó. Thank you.
Thank you.
continuar essa população na porra aí. Alô, Sarela! Aê, peraí, peraí! Aê! Bozão tá ficando velho, pegando uma coisa, não lembra de falar porra nenhuma. Falou? Aí, ó, essa moça aí, Alô, Sarela, eu queria ver se tem uma pessoa no fã clube da gente aí. Que deu mesmo lá na rua da Sarela.